que eu aprendi na tal dita altura que eu era miúda, com o velhote que estava lá a cantar à lareira. São as 13 palavras ditas e tornadas. Não sei se mais alguém sabe. Eu sei as que aprendi de pequenina. Demora um bocadinho. Não faz mal. São 13 para trás, 13 para a frente, e 13 para trás, 13 para a frente. Demora um bocadinho. Agora já não é tanto, mas antes, quando as pessoas estavam a morrer, que iam lá as pessoas assim mais sabidas, eu ia encomendar as almas. Iam lá encomendar a alma. E então, a primeira coisa que fazia, a dizer estas 13 palavras ao pé do defunto. Com o defunto eu disse. Quando eu ainda ouvia, às vezes já nem ouvia. Dizer estas 13 palavras junto do defunto. Chamavam a encomendar a alma. Ai, já estava falando a morrer. Já lá fui a falando a encomendar a alma. Prestavam um amigo meu. Estavam sim, mas teu amigo não. Diz-me as 13 palavras ditas e tornadas. Digo, então diz-me a primeira. A primeira é a Casa Santa de Jerusalém, onde Cristo Senhor nosso morreu por nós, amém. Cristóvão, amigo meu. Cristóvão sim, mas teu amigo não. Diz-me as 13 palavras ditas e tornadas. Digo, então diz-me as duas. As duas são as duas tabuinhas de Moisés, onde nosso Senhor Jesus Cristo pelos seus divinos pés. Cristóvão, amigo meu. Cristóvão sim, mas teu amigo não. Diz-me as 13 palavras ditas e tornadas. Digo, então diz-me as três. As três são as três pessoas da Santíssima Trindade. As duas são as duas tabuinhas de Moisés, onde Cristo Senhor nosso pelos seus divinos pés. A primeira é a Casa Santa de Jerusalém, onde Cristo Senhor nosso morreu por nós, amém. Cristóvão, amigo meu. Cristóvão sim, mas teu amigo não. Então diz-me as 13 palavras ditas e tornadas. Digo, então diz-me as quatro. Os quatro são os quatro evangelistas. As três são as três pessoas da Santíssima Trindade. As duas são as duas tabuinhas de Moisés, onde Cristo Senhor nosso pelos seus divinos pés. A primeira é a Casa Santa de Jerusalém, onde Cristo Senhor nosso morreu por nós, amém. Cristóvão, amigo meu. Cristóvão sim, mas teu amigo não. Mas diz-me as 13 palavras ditas e tornadas. Digo, então diz-me as cinco. As cinco são as cinco chaves do nosso Senhor Jesus Cristo. Os quatro são os quatro evangelistas. As três são as três pessoas da Santíssima Trindade. As duas são as duas tabinhas de Moisés, onde Cristo Senhor nosso pelos seus divinos pés. E a primeira é a Casa Santa de Jerusalém, onde Cristo Senhor nosso morreu por nós, amém. Cristóvão, amigo meu, diz-me as 13 palavras ditas e tornadas. Digo, então diz-me as sete. Então diz-me as seis. Os seis são os seis serventos. As cinco são as cinco chaves do nosso Senhor Jesus Cristo. As quatro são os quatro evangelistas. Três são as três pessoas da Santíssima Trindade. As duas são as duas tabinhas de Moisés, onde Cristo Senhor nosso pelos seus divinos pés. E a primeira é a Casa Santa de Jerusalém, onde Cristo Senhor nosso morreu por nós, amém. Cristóvão, amigo meu. Cristóvão sim, mas teu amigo não. Diz-me as 13 palavras ditas e tornadas. Diz-me as sete. Os sete são os sete sacramentos. Os seis são os seis serventos. As cinco são cinco chaves do nosso Senhor Jesus Cristo. As quatro são os quatro evangelistas. As três são as três pessoas da Santíssima Trindade. As duas são as duas tabuinhas de Moisés, onde Cristo Senhor nosso pelos seus divinos pés. E a primeira é a Casa Santa de Jerusalém, onde Cristo Senhor nosso morreu por nós, amém. Cristóvão, amigo meu. Cristóvão sim, mas teu amigo não. Diz-me as 13 palavras ditas e tornadas. Digo. Então dizes-me as oito. Já pedi a letra sete, parar. Acho que sim, agora são sete sacramentos. Já, já. Então dizes-me as oito. Os oito são os oito guardiões. Os sete são os sete sacramentos. Os seis são os seis serventos. As cinco são cinco chaves do nosso Senhor Jesus Cristo. Os quatro são os quatro evangelistas. Os três são as três pessoas da Santíssima Trindade. As duas são as duas tabuinhas de Moisés, onde Cristo Senhor nosso pelos seus divinos pés. E a primeira é a Casa Santa de Jerusalém, onde Cristo Senhor nosso morreu por nós, amém. Cristóvão, amigo meu. Cristóvão sim, mas teu amigo não. Diz-me as 13 palavras ditas e tornadas. Digo. Os nove são os nove meses que o menino Jesus anda dentro do ventre da sua mãe Maria Santíssima. Os oito são os oito guardiões. Os sete são os sete sacramentos. Os seis são os seis serventos. As cinco são as cinco chaves do nosso Senhor Jesus Cristo. As quatro são os quatro evangelistas. As três são as três pessoas da Santíssima Trindade. As duas são as duas tabinhas de Moisés, onde Cristo Senhor nosso pelos seus divinos pés. E a primeira é a Casa Santa de Jerusalém, onde Cristo Senhor nosso morreu por nós, amém. Cristóvão, amigo meu. Cristóvão sim, mas teu amigo não. Então diz-me as 13 palavras ditas e tornadas. Digo, os 10 são os 10 mandamentos. Os nós são os 9 meses do menino Jesus no ventre da sua mãe Maria Santíssima. Os 8 são os 8 guardiões. Os 7 são os 7 sacramentos. Os 6 são os 6 serventos. As 5 são as 5 chaves do nosso Senhor Jesus Cristo. Os 4 são os 4 evangelistas. As 3 são as 3 pessoas da Santíssima Trindade.
As duas são as duas tabuinhas de Moisés, onde Cristo se enganou-se pelos seus divinos pés. A primeira é a Casa Santa de Jerusalém, onde Cristo se enganou-se morreu por nós. Amém. Então, Cristóvão, amigo meu, diz-me as três palavras, diz-me as 11. As 11 são as 11 mil virgens. Os 10 são os 10 mandamentos. Os 9 são os 9 meses do menino Jesus, no ventre da sua mãe Maria Santíssima. Os 8 são os 8 guardiões. Os 7 são os 7 sacramentos. Os 6 são os 6 serventos. As 5 são as 5 chagas para o Senhor Jesus Cristo. As 4 são os 4 evangelistas. As 3 são as 3 pessoas da Santíssima Trindade. As 2 são as 2 tabinhas de Moisés, onde Cristo se enganou pelos seus divinos pés. E a primeira é a Casa Santa de Jerusalém, onde Cristo, Senhor nosso, morreu por nós. Amém. Já disse os 12 apóstolos, as 11 mil virgens. Então diz-me, Cristóvão, amigo meu, Cristóvão, sim, mas teu amigo não. Diz-me as 13 palavras ditas e tornadas. As 12 são os 12 apóstolos. As 11 são as 11 mil virgens. Os 10 são os 10 mandamentos. Os 9 são os 9 meses do menino Jesus no ventre da sua mãe Maria Santíssima. Os 8 são os 8 guardiões. Os 7 são os 7 sacramentos. Os 6 são os 6 serventos. As 5 são as 5 chaves do nosso Senhor Jesus Cristo. Os 4 são os 4 evangelistas. As 3 são as 3 pessoas da Santíssima Trindade. As 2 são as 2 tabinhas de Moisés, onde Cristo se enganou pelos seus divinos pés. E a primeira é a Casa Santa de Jerusalém, onde Cristo, Senhor nosso, morreu por nós. Amém. Então, Cristóvão, amigo meu, Cristóvão sim, mas teu amigo não, diz-me as 13 palavras ditas e tornadas. Digo, então diz-me as 13. As 13 já te disse. Rebenta, demónio infernal, que esta alma não é tua, é de Deus e da Virgem pura. Aleluia, aleluia, aleluia.